Bom dia, boa tarde, boa noite. Muito obrigada a todos vocês que doaram o seu tempo para nos assistir. Agradecemos também aos poetas e escritores, nossos convidados, por terem aceitado o nosso convite para participar do projeto mensal e doar o seu tempo para ler, declamar os poemas do poeta homenageado aniversariante do mês, selecionado após exaustiva pesquisa que, na verdade, nossos escritores e poetas são performáticos. Esse projeto mensal Homenagem à Poesia foi idealizado por mim, presidente do Instituto Brasileiro de Culturas Internacionais de Minas Gerais, em Embraci MG, com o objetivo de democratizar a nossa cultura lírica. Ele é veiculado no YouTube, no canal da NM Assessoria Cultural. E neste dezembro já estamos no 10º mês. No mundo de todo artista, tudo é ressignificado para criar sua produção artística, tanto pictórica como literária. Ele enxerga a arte em tudo que seu olhar alcança, em tudo que seus ouvidos escutam, em tudo que ele toca e também na pintura, na música, na escultura, no teatro e concretiza em versos. O ilustre aniversariante homenageado de dezembro é Cândido Portinari. Nome completo é Cândido Torquato Portinari. Pintor, poeta, gravador, ilustrador e professor. Nascido em 30 de dezembro de 1903 em Brodowski, São Paulo, e falecido em 6 de fevereiro de 1962 no Rio de Janeiro, e está sepultado no cemitério de São João Batista. Falar de Portinari pintor, gastaríamos muito tempo, pois sua produção artística pictórica é extensa. Ele é um dos maiores expoentes da arte brasileira, não apenas por suas qualidades artísticas e pelo seu reconhecimento internacional, mas principalmente por contribuir com a fundação de uma cultura nacional no Brasil. Sua obra é ao mesmo tempo singular ao retratar as mazelas sociais brasileiras e universal ao retratar o sofrimento humano. Em sua obra Café, de 1935, a figura humana adquire formas escultóricas robustas com o agigantamento das mãos e pés. Com essa obra, Portinari ganha em 1935 um prêmio do Carnegie Institute de Pittsburgh, Estados Unidos. Ele foi o primeiro modernista brasileiro premiado no exterior. A partir de 1937, seu trabalho apresenta mais dramaticidade, expressando a tragédia e o sofrimento humano, e adquire caráter de denúncia em relação a questões sociais brasileiras, revelada em obras como as da série Bíblica de 1942 e 1944 e Os Retirantes de 1944 e 1945. Nessa obra artística Os Retirantes, ele expressa a tragédia dos retirantes por meio dos gestos crispados das mãos e das lágrimas de pedra. Em 1951, de volta ao Brasil, participou da Bienal de São Paulo em uma sala particular. Em 1956, Portinari inaugura os painéis Guerra e Paz, 1953 e 1956, produzido para a sede da Organização das Nações Unidas, ONU, em Nova York, pelos quais recebe o prêmio Guggenheim. Esses murais apresentam um resumo da trajetória do artista em termos de iconografia. Neles estão presentes a mãe com o filho morto, os retirantes e os meninos de Brodowski. Nessa época, agravaram seus problemas de saúde, já diagnosticado em 1954 como uma grave infecção pelo chumbo, presente nas tintas que ele usava. Até adoentado e triste, ele voltou-se para a poesia. Nós já temos conhecimento, mas seu filho, João Cândido Portinari, atesta que a obra poética de Portinari reflete muita famosa produção pictórica, em que se encontram enraizados um profundo humanismo e o senso de ética em cenas que promovem paz
espírito comunitário e o respeito ao sagrado e à vida. Agora, vamos dar vozes às poesias de Cândido Portinari. Estarei caminhando ou parado? Passam sob meus pés as águas, salgadas e geladas. Ferem-nos os espinhos duros e as areias ásperas. Por que não caminho? Úmido e escalavrado, gosto de terra dentro de mim. Apagado e destruído. Minhas esperanças voltaram apodrecidas. O sol escondeu. Nasci e montei na garupa de muitos cavaleiros. Depois montei sozinho em cavalo de pé de milho. Fiz as mais estranhas viagens e corri na frente da chuva durante muitos sábados. Dava poeira no trenzinho de Guaivira. Paco Espanhol era meu parceiro. Vivíamos apavorados com os temporais. Parecia odiar aqueles lugares. Vinham ferozes contra 7 ou 8 cabanas desarmadas. Antes da luz e da água encanada, o menino e o povoado, Portinari. Antes da luz e da água encanada, no povoado havia lamparina e cisterna, 10 a 15 metros para encontrar o líquido. Os circos traziam iluminação de carbureto, próximo dos elementos. Quantos vendavais e chuvas de granizo. Moinhos de garapa, feitos de madeira, canaviais e matas virgens, com seus pássaros e frutas, consumiram tudo e mais as lendas. Onde estarão os jacus e as pacas, os genipapos e os jatobás? As estradas cortando as matas criavam histórias e medos. Os caminhos também fugiram. Olhando o céu, às vezes os vejo transformados em nuvens. O mar olha-me dia e noite e nos abandonamos. Às vezes, somente por alguns instantes assiste minha solidão. E ao trabalho, a lua vai subindo em nossa frente, quando se apresenta nitidamente redonda, parece concentrar os olhos sobre mim. Em cada banco de pedra, há mais de um casal de namorados. Nunca vivi assim. Fui diferente, fui sempre sobressalente em tudo. O que todos tiveram, não tive. Às vezes penso ter vindo por engano. O material usado para me fabricarem, lá no infinito, estava destinado a realizar folhas de árvores ou água. Por que vieste, se nada sentes? Me habituaria a pensar em ti no silêncio. Já eras uma fábula, não ouves o que digo, desconversas sempre. Quase nada sei de ti e nada queres saber de mim. Sequei como árvore no campo, o pouco de verde aparenta vida. Meus amigos mortos, mais vivos e mais estimados, só eles me darão vida. Estão colocados em minha memória como as lembranças de infância, nuvens brancas desfilando, cidades se movendo. Vou sobrando, nada mais existe. Assim, sem alicerce, vou afundando no vácuo. Num pé de café nasci. O trenzinho passava por entre a plantação. Deu a hora exata. Nesse tempo, os velhos imigrantes impressionavam os recém-chegados. O tema do falatório era o lobisomem. A lua e o sol passavam longe.
Mais tarde, mudamos para a rua de cima. O sol e a lua moravam atrás de nossa casa. Quantas vezes vi o sol parado? Éramos os primeiros a receber sua luz e calor. Em muitas ocasiões, ouvi a lua cantar. Esmerava-se para parecer nitidamente redonda. Ficava espiando do nosso maracujazeiro. Surpreendido, vendo São Jorge a paisana, pensei em pedir-lhe o cavalo emprestado. Não me animei. A lua estava de vestido de noiva. Os sinos começaram a badalar. As gentes acudiam. Era a missa do galo. Os dos sítios do Adão e dos Olhos d'Água lá estavam desde cedo. As estrelas baixaram, iluminando o lado de fora da igreja, onde se aglomeravam as gentes, os cães e os animais de montaria. O dragão veio se chegando, de chinelos. Gosto dos rios, do seu aspecto manso. Onde nasci, não os há, só existem córregos. As águas incautas vão ligeiras e nos moinhos são estranguladas. Avisam-nos do perigo dos redemoinhos. Em toda parte os avistávamos, até no campo. Iam deslizando, perdiam-se ao longe. Vi o primeiro rio, parecia um mar. Foi o Pardo, atravessava cidades. Dele tiravam areia, peixe e muita maleita. Suas margens eram povoadas de almas penadas. Senhores de escravos apareciam a certas horas e em determinados lugares. Em grande barco negro, dos seus dedos saía fogo. Obrigada. Pedindo amor, e já te amava desde os antigos ventos. Deixas-me no chão duro, um para o outro. Só nos vimos hoje, unidos. Desde o nascimento das pedras, fui poeira de gelo. Aquece-me, só há frio junto de mim. Caminhemos para Israel, as estradas são brancas até Jerusalém. Verás como é macia a luz, lugar do saber e do bem. Vem, hoje, vem agora, neste instante. Ligeiro chegaremos na asa da brisa. Lá não existe a morte, o tempo não se move. Não tínhamos nenhum brinquedo comprado. Fabricávamos nossos papagaios, peões e diabolô. À noite, de mãos livres e pés ligeiros, era pique, barra-manteiga, cruzado. Certas noites, de céu estrelado e lua, ficávamos deitados na grama da igreja, de olhos fixos nos fios luminosos vindos do céu. Era jogo de encantamento. No silêncio, podíamos perceber o menor ruído, hora de deslocamentos dos pequenos lumes. Onde andam aqueles meninos e aquele céu luminoso e festas? O medo desaparecia e, sem nada dizer, recolhíamos tranquilos. Saí das águas do mar e nasci no cafezal de terra roxa. Passei a infância no meu povoado arenoso. Andei de bicicleta e em cavalo em pelo. Tive medos e sonhei. Viajei no espaço. Fui à luta primeiro do que o Sputnik. Caminhei além, muito além, para lá do paraíso. Desci de paraquedas, atravessei o arco-íris, cheguei nos olhos d'água, antes do sol nascer. Do sol dos sábados chovia alegria, endomigava as árvores e toda a natureza. Na varrição dos terreiros se ocupavam todos da família. Em seguida, dos milhares de montículos, a fumaça subia e se transformava num coro de anjos. De volta à casa,
passava um ou outro trole, ou cavaleiros vindos das fazendas. Nas pracinhas, frangos e perus ciscavam, cães e cabritos circulavam, indecisos e amedrontados. Não há mais fumaça de anjo, e nem varrição de terreiro. Do sol nunca mais choveu. As porteiras nos caminhos tortuosos e semelhantes às covas do cemitério. Porteiras rangendo ou batendo, o eco rápido. Comunicava-se até para lá do longe, silenciosas quase sempre, raros caminhantes, cores diversas. As mais próximas das fazendas alegravam-me sempre. A porteira preta acolhia as assombrações. A coragem, ao avistá-la, amanhecer alegre nas festas da fazenda, preparavam os cavalos atrelados aos troles. Iam buscar a música. O baile desta vez não era de sanfona. O dono era importante. O córrego estranhava ter que refletir tantas gentes e animais. Fogueira, quentão e rapadura. As moças endomingadas valiam-se de Santo Antônio. O céu estava completo e nítido. Cada um esperava a sua alegria. Para a maioria, não vinha. O vento a conduzia para outras terras, às vezes olhando à toa. Vejo passando qualquer coisa branca. É uma alegria sem destino, ou uma estrela morta. O som da música do baile vaga no espaço. Fizeram uma estrada, uma parada para o trem carregar café. Antes, estradas difíceis, só carros de boi transitavam, levando dias e dias. Depois, uma casa ali, outra ali, formaram um povoado. Não há rio nem pedras. De tijolos caiados e telhas antigas são as construções. De taipas e arame farpado, os divisores. Lugar arenoso, no meio da terra roxa cafieira. Imenso céu azul circula o areal. Milhares de brancas nuvens viajam. Caravanas luminosas em movimento. O mais solitário ali deixaria de ser. Toda essa fagueira companhia, alegre e promissor futuro. As festas, os bailes, a banda de música, procissões e o sino repicando. Muito povo endomingado, noites enluaradas, e todas as estrelas eram mais claras do que os dias nos outros povoados. Ninguém sentiu o teu espasmo obscuro, ó ser humilde entre os humildes seres. Embriagado, tonto de prazeres, o mundo para ti foi negro e duro. Atravessaste um silêncio escuro, a vida presa a trágicos deveres, e chegaste ao saber de altos saberes, tornando-te mais simples e mais puro. Ninguém te viu o sentimento inquieto, magoado, oculto e aterrador, secreto, que o coração te apunhalou no mundo. Mas eu, que sempre te segui os passos, sei que a cruz infernal prendeu-te os braços e o teu suspiro, como foi profundo. Minha vida é tua presença, aparições, Portinari.
Minha vida é tua presença, teu espírito, tua voz, tua pele e o teu corpo. Tua claridade ilumina o escondido. Até o céu caminhemos de mãos dadas, pelo azul, perto das estrelas mais luminosas. Sem te tocar, meu corpo incendeia-se, se acontecesse também a ti, unidos num só corpo, um dentro do outro. Como pássaros invisíveis, na inocência criaremos o bem permanente. Minha memória já não alcança aqueles cafezais. Começa no passado. Antes, há lembranças entrelaçadas e sonhos. Mesmo se prolongando até lá, vejo esfumaçado. Os sonhos se repetem. As nuvens do céu. A água do rio terá a mesma medida ou a mesma cor? Sofrerá a água. Correr sempre. E ter olhos para ver como quiser. Ver a estrada azul voar no espaço como a brisa e disparar no cavalo branco, sem se importar para onde. Já. Distante, o mais longe na memória. Cândido Portinari. Distante, o mais longe na memória, a casa velha, o coqueiro solitário, o amanhecer do orvalho, moravam os donos do gado. Em algum lugar, numa história da Dona Iria, ou dentro da chuva, não havia lua e nem sol, qualquer coisa branca e azulada. Não sei o que está preso em mim, lembrança fixada em meus olhos. Se não pensa, ela surge. A cor da porta e da janela perdi e nunca mais achei. Contente mesmo assim, em sonhos vejo tudo, e a porta e a janela, mas em preto e branco. Sentia-me feliz quando chegava o circo. Vinha de terras estranhas, todo o meu pensamento se ocupava dele, o palhaço, montando um burro velho, fazia reclame, com a meninada acompanhando. Eu assistia ao espetáculo e apaixonava-me pelas acrobatas de 10 a 15 anos. Fazia planos para fugir com elas, nunca lhes falei. Por elas tudo em mim palpitava. Minha fantasia, voltando à vida real, entristecia-me. Não era eu um príncipe? Nada disso. Roupas baratas, pobreza. Até as flores lá de casa pareciam murchas e sem perfume. Só nos achávamos bem rondando o circo. Quando partia para outra localidade, eu sentia tanta tristeza. Chegava um desespero. Chorava, silenciosamente, desolado, ia ver o trem passar na direção onde estavam as acrobatas. Talvez pensassem em mim. O trem seria meu emissário. Nos encontraríamos mais tarde. O tempo deixava pequena lembrança. Até a chegada de outro circo.